Fala, galera! Desculpa que a gente tá mexendo aqui na mesa pra tentar adaptar algumas coisas. E tem certas situações que só dá pra fazer quando tá em live. Porque eu consigo ter noção de espaçamento aqui. Ai, ai, ai! Cá estamos nós pra fazermos a segunda semifinal do dia. Quem vai enfrentar... Quem vai enfrentar os Tigres na final... Das 4h20 da tarde, quem vai enfrentar o Nacional, o Huracán, na disputa de terceiro lugar, às 3h10. Saberemos já já. Autoriza o tio! Quem começa no ataque já são os Rengos a motor. Rengos de preto e amarelo, Nacional de branco, os tricolores, né? Branco, vermelho e azul. Áudio ótimo, vídeo também, obrigado. É, mas eu tô louquinho pra colocar aquele ventiladorzinho aqui que vocês amam. tô doido pra colocar aquele ventiladorzinho aqui pra vocês ficarem ouvindo. Tomara que continue um clima ameno aqui dentro da Arena Carioca 1 e não precisemos de esse cooler de resfriamento, né? Direto na aparelhagem. Que bela troca de passes do Rengos a motor. Que isso, hein? Colocando na roda, galera, do Nacional. É tiro de... Não, tiro de meta. Mago. Cap. De novo é o Mago. Marcado por Fran. Leva para a zona morta da quadra. Vai ganhar o tiro de canto. Então, só para deixar. Chegamos à casa de dois. Opa, deixa eu zerar aqui. Dois minutos. Oi, pode falar. Tigres na final. Tigres na final. Esperando o vencedor desse jogo. E para terceiro lugar, o Huracán esperando o perdedor desse jogo aqui. Podemos ter uma final Argentina. Podemos ter uma final Argentina contra Uruguai. Oi? Qual que é a pergunta? Qual chamar o time? O preto e amarelo é o Rengos a motor. O de branco é o Nacional do Uruguai. Obrigado. Nada, pô. Tentativa do Rengos! Aperta o play! Abre o placar. Os argentinos do Rengos a motor. Sempre ele, Cap. O camisa 7. Mas também, que jogada que fez o El Mago. 1-0. Cap abre o placar. Faz o primeiro gol do Rengos a motor. O 12º gol do Rengos em 3 jogos. 12º, que um foi... Não, minto. 10º gol. Porque o primeiro jogo foi 4, o segundo foi 5. 9, mas esse tá certo. Eu falei errado. Eu tava contando 5 com 6. Na verdade, é 4 com 5. Então, é o 10º gol do Rengos a motor na Libertadores. Time artilheiro. E... Baliza 0. Acima de tudo, baliza 0. O Rengos a motor. E se eu não tô errado, o Tigres também baliza 0, hein?
Tigres também, porque o primeiro jogo foi 0x0 e o segundo foi 3x0. Então, ambos os times... E esse de hoje, o Tigres ganhou de quanto? Foi 1x0. Então, o Tigres, 3 jogos, 4 gols, nenhum gol sofrido. Até agora, Rengos Amotor, 3 jogos, 10 gols feitos, nenhum gol sofrido. Aí a pergunta que eu faço é o seguinte, digamos que nós teremos aí o prêmio de melhor defesa, defesa menos vazada. Digamos que aconteça de dar Rengos Amotor e Tigres na final, Tigres sem ter tomado, Rengos Amotor sem ter tomado nenhum gol, e o jogo vai 0x0, acabou nos pênaltis. Não sei nem se tem pênalti, sei que tem prorrogação. Mas digamos que... se tiver mais alguém, o que perder, irmão? Aí vai ficar os dois times com zero gol, então... Não, mas o que perder tomou gol. Pra perder tem que tomar gol. Ninguém ganhou, cara, o gol. Mas aí não é tempo regulamentar. Não se conta como gol se for pênalti. Como gol sofrido. Essa é a questão. Vai ter que passar a contar, porque não tem como os dois times ganhar. Agora eu coloquei um... Agora eu aluguei um triplex na cabeça de vocês que estão em casa. Muito obrigado vocês que já nos acompanham pelo YouTube no canal da BFC Brasil. Vocês são fenomenais, vocês são fora de série. Obrigado a vocês que estão também pelo Facebook da maior do DDD18, pelo Facebook da Narra de Guerra. Vocês que nos acompanham sempre pela twitch.tv/narradeguerra. E vocês, nossos amigos que já nos seguem no Insta. Se você fizer algum print, algum post de store, marque aí, ó, Narra de Guerra com D, tá bom? Que vai ser muito bem-vindo. E vai ser muito agradável poder compartilhar desses momentos com vocês também no Instagram. Já estamos compartilhando aqui ao vivo no YouTube, mas compartilhar no Instagram também é sempre muito, mas muito gostoso. Fran, vem tentando o ataque o Nacional. Os uruguaios buscam um empate, 1x0 Rengos Amotor, gol marcado pelo Cap. Camisa número 7, o Greco, o Cap. Tentativa de chute na segunda finalização também, bem posicionado, sempre bem posicionado ali o Muradia. YouTube da HBFC. HBFC, né? Isso. O Kikwen Muradia ali defendendo a meta do Rengos Amotor. Se não tá realmente à frente da baliza, porque senão também fica complicado, né? Se ficar à frente da baliza aí complica aí muito. Patrícia mandou vamos, Los Rengos. A Marcela Pérez mandou vamos, Los Rengos de mi corazón. É. Marcos Souza mandou salve de guerra, salve. Aí é uma diferença, né? Salve, muchacho. Tô falando em espanhol aqui que até com os meus amigos do Brasil vou começar a falar assim agora. Ai, ai. Vai chegar em Araçatuba. Olá, olá não. Oi. Olá, que tal, muchachos? Quando não, chega assim. Qual é, pessoal? Como é que vocês estão? Aquele chique. E o pai vai falar, toma jeito, moleque. Tentativa. Olha o gol olímpico! Aperta o play! Demoraram pra marcar esse gol. Nacional! Jogão. E um gol olímpico na semifinal da Libertadores. Um gol olímpico na semi da Libertadores. Fran mandou direto, ela ainda beija o poste direito. A baliza direita do Kiko e do Muradia ficou naquele se tocar na bola. Pode ser que ela entre ali com um gol contra. Ficou naquele foi, não foi. Quando? Se deu conta de conseguir, a bola já tinha atravessado a linha, a arbitragem deu o gol. Um agora pro Rengos Amotor, primeiro gol sofrido pelo Rengos Amotor na Libertadores.
Bom, faz sentido essa pergunta. Eu não vou fazer ela ao vivo. Não. Eu me nego a fazer essa pergunta ao vivo. Não vai. Mas ela colocou um triplex na minha cabeça também essa pergunta. Vou deixar que alguém faça esse comentário. Se alguém fizer, aí eu falo, ah, faz sentido. Nossa. Vou fingir que, nossa, oh, não é. A chava que teria que entrar todo o balão. Eu, ó, na rua. Em minha concepção, sim. Entrou todo o balão. Entrou todo o balão em la baliza. Daqui, agora eu vou falar em português que eu falo um pouco mais certo. Daqui, olhando, pra mim tinha sido gol. Eu acho que demorou pra assinalar o gol, na verdade, a arbitragem. O árbitro ficou com tanto medo de dar o gol sem ter entrado 100% ali na baliza, que ela já tinha entrado há 3 segundos já. Quase que consegue tirar da baliza o Muradia. E o Agus Pérez Dias mandou, vamos, Nacional! É, galera torcendo bastante aqui. Mar del Plata está com os Rangos. Vamos nos pibes. Boa, Mar del Plata. Muchas gracias. Dez minutos e 40, já serão dois gols, um para cada lado. O Rangos a motor abriu o placar com o Cap. Deixa eu só trazer um pouco mais para cá a nossa câmera. Aí. O Rangos a motor abriu o placar com o Cap. O Nacional empatou tudo num golaço olímpico. Desse aí, ó, do Fran. É, pra mim essa bola era do Nacional também, a arbitragem. Ele tá melhor posicionado do que eu. Ele tá vendo de um ângulo que eu não consigo ver. Às vezes do ângulo dele, teve um toque por último ali no Fran, que ocasionou posse pro Rangos a motor. Agora a Lúcia vem ali pra tentar não dar o espaço que gosta. O El Mago tentou ali, vai chegar. Ainda os argentinos do Rangos a motor. Cap vai bater direto. Explodiu no Fran. Linha de fundo na hora de mandar. La Plata presente. Vamos, Franco. Boa, Margarita. E a torcida do Nacional tirando. A torcida do Nacional ali, ó. Os familiares. São muitos familiares, na verdade, que vêm torcer, né? Por ser meio de semana, bem mais. E fora que é em outro país. Não é tão fácil que tenhamos tantos torcedores assim do Nacional. Mas os familiares que estão aqui torcendo muito desde o primeiro jogo, que foi contra o Tigres, que é a reedição da final de 2023. Ai, a Lúcia deu mole. A Lúcia acabou não brigando pela bola, ficou melhor pro El Mago. Fran, El Mago faz a volta, faz la vuelta. Saiu não, hein? Agora saiu. Saiu por último, ela tocou no Fran. Será que teremos outra final com o Nacional e Tigres? Ah, tem tempo ainda, hein? Temos tempo pra saber isso. Temos pelo menos mais 7 minutos dessa primeira etapa e 20 da segunda. Pra saber quem leva a vaga. E se você ainda não votou no nosso torcedômetro do YouTube, clica lá. Estamos com apenas 39 votos, 70 pessoas acompanhando agora ao vivo. Então não custa nada se você torce pro Rangos a motor, vota lá no Rangos. Se você torce pro Nacional, vota também no Nacional. Lúcia. Muradia. Vem se aventurar na ofensiva. Bola pro Nacional. Fran.
teve um choque ali, mas não chegou a ser um choque faltoso. Mantém ainda a posse em quadra. Arbitragem, outro choque, mas também não foi faltoso. Agora é semifinal, agora começam a aparecer uns barulhos aí de colisões. Não são colisões, obviamente, maldosas nem faltosas, mas é que às vezes é aquela de eu não vou desistir da jogada. O outro também não desiste, acaba tendo esse pequeno choque. Bola pro Fran, acabou. Opa, teve falta antes. Agora tá começando. Agora, essa colisão já valeu mesmo como falta. Rengos a la final, vamos! Boa! Galera torcendo aí pela Margarita. Marcela Pérez mandou, eu gritando em casa como... como se me... Vocês escutaram? tu seres maravilhosa! Ela mandou, eu gritando em casa como se me escutassem. Ai, Marcelo, muito obrigado por estar acompanhando. Essa é a magia da transmissão. Essa é a magia que a Narra de Guerra traz para vocês. É você estar em casa, às vezes no celular, num computador, num tablet, na televisão, no YouTube, e você poder se sentir perto, se sentir parte desse espetáculo, porque vocês sim são parte desse espetáculo. Isso aí é o quê? D'Angelo. Grande D'Angelo. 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 D'Angelo, D'Angelo, cá. D'Angelo, vou quebrar um pouquinho o protocolo, tá bom? Não é algo normal, mas estamos aqui com o D'Angelo do Tigres de Pacheco. Oi. Manda um recado, um abraço para os torcedores de Tigres, fizeram um espetáculo. Bueno, un abrazo para toda la gente de Argentina, estamos acá representando a Tigre y bueno, a la Argentina también. Vamos a la final ahora a las 4. Si pudieses escoger un adversario, ¿preferistes la reedición de la final o un duelo argentino? No, la verdad que para cualquiera de los dos estamos completamente preparados. Así que... sí, ¿quién vié? ¿Quién vié, veio? No. No, no has de escoger. No. Gracias, gracias. Obrigado, soy sistema. Gracias. Obrigado. Obrigado. Uma figura! Figura esse D'Angelo, pô! O homem tá confiante, demais. Nada como chegar na final da Libertadores e ser o primeiro finalista, porque você assiste a segunda semifinal tranquilo. Exatamente. Quando você assiste a primeira. Quando você vai jogar a segunda, você já. Não sei, na minha concepção, você já entra um pouco mais assim, meu Deus. Já tô garantido. Se você for jogar a segunda, igual eles estão jogando agora. Assistem a primeira, fala, cara, nós já sabemos quem a gente vai enfrentar. Já sabe que a gente vai ter que sofrer duas vezes. Sofre duas vezes, que sofre já sabendo quem é a final e sofre pra jogar a semifinal. Agora, claro que é o meu modo de olhar. Posso estar falando, às vezes você que está em casa fala, não, o que você está falando não tem nada a ver, De Guedes. É, porque tem gente que prefere, né? Tem gente que prefere jogar a segunda. Como é que eu devo me comportar, isso aí. Exato. Mas uma coisa certa, ambas as equipes são pressionadas. Todas. Porque o Rengos a motor pode chegar aí na sua primeira final. Acho que na primeira final, né? Talvez o Rengos, não sei. Rengos que nunca foi campeão, mas pode chegar na final. Fez uma bela primeira fase. E agora não tá tendo a vida fácil contra o Nacional do Uruguai. O Nacional é um time que não foi campeão, porém é o atual vice-campeão. E do Uruguai já tivemos aí o Huracán e Deportivo Montevideo como campeões. Então tem a chance de chegar como o terceiro finalista, o terceiro uruguaio na final. Vem o Rengos a motor, quase nessa chegada, nessa linda subida do El Mago. Muito disputado.
agradecer obviamente a todos vocês que fazem acontecer, a BFC, a PFC, FIPFA, Dom Atacadista, PowerSoccerShop.com, Suderge, Secretaria de Esportes e Lazer, Governo do Estado do Rio de Janeiro, Ministério do Esporte e Governo Federal, Brasil, União e Reconstrução. Pode falar. Ele acabou, o árbitro americano aqui, ele acabou de me explicar que se empatar, vai ter dois tempos de 2 minutos e meio. Sim. Vai ser a prorrogação. Sim. Porém, se não houver gol, se continuar no empate, vai ser infinitos tempos de 10 minutos, nosso famoso gol de ouro. Ah, aí volta a ser aquele famoso gol de ouro. Aí vai ser 10 minutos, não fez? Dá uma descansada pra dizer, vai ter que fazer 10 minutos até alguém marcar o primeiro gol. Vamos torcer pra que isso não aconteça, né? Porque até amanhã. Após o intervalo de 2 a 5 minutos. Ah. É um intervalo de 2 a 5 minutos. Aí, entendi. No final. Ah, ok. Sem pênalti. No penal. Yes, gol em gol. Ok. Entendi. Então é isso. Não temos pênaltis. Yes. Estamos já na casa de 20 minutos do relógio da Narra de Guerra. Estamos pela arbitragem. Eles falaram que nas edições passadas tiveram pênaltis. Só que nessa edição especificamente eles preferiram fazer o gol de ouro pela dinâmica do jogo. Ele me explicando aqui o que se ia entender mais ou menos, que eu também não falo. Tentativa do Rengos a motor. Fran, em cima da linha, consegue evitar o que pudesse ser o gol da virada e passar à frente os argentinos. E na casa de 21, apita. Fim da primeira metade da semifinal. 1 pro Rengos a motor, gol marcado pelo Cap. 1 pro Nacional do Uruguai, gol marcado pelo Fran. Daqui a pouquinho voltaremos. Muito obrigado você que acompanha aqui no canal da ABFC Brasil. Daqui a pouquinho estaremos de volta para a segunda etapa dessa partida que vale vaga na final. Não sai daí, já a gente volta. Solta a música aí, seu Cosme. We'll be right back.
estamos nós para a segunda etapa, enquanto autoriza o tio. Começa. E agora sim é Nacional do seu lado esquerdo. Rangos na motor do seu lado direito. Ah, e chegou uma informação pra gente aqui bem no finalzinho do primeiro tempo, tá? É, Diversión Divertida mandou aqui, ó. Nacional era o Deportivo Montevideo, campeão de nome. Então, traduzindo, o campeão da temporada 2018, que foi o Deportivo Montevideo, hoje é o Nacional. Isso é legal, são informações que às vezes a gente acaba não conseguindo coletar antes, e vocês nos ajudam demais quando vocês colocam esses pequenos pontos aqui e só enriquecem a transmissão. Sabe algo que pode enriquecer a transmissão? Você deixar o seu like, que eu sei que você ainda não deixou. Somos 50 e tantos ao vivo, quase 60, e apenas 6 likes. Deixa o teu like aí, poxa, não custa nada. Deixa o joinha. Torcer pra cabeça só, né? Torcer pra ficar boa. Experimenta. Chama esse que é bom. Esse é meu patrão. Como de xaropinho. Esse é meu patrão. É o chefão. Esse é o chefe. Chefe é chefe, né, pai? Chance pro Fran. Já fez um Olímpico Fran, hein? Seria pedir demais o Fran fazer dois seguidos desse? Não, seria. Seria um pouco. Seria um pouco, talvez. Mas o Fran tá jogando muito. Alguém, sabe alguém que tá, pra mim, tá um pouco apagado nesse jogo? Lúcia. Jogou muito bem os dois primeiros de ontem. Jogou muito bem ontem. Tá fazendo básico hoje ali. É, ela tá, acho que mais defensiva do que ofensiva hoje. Tá jogando muito mais a defensiva ali. A Lúcia de ontem tava batendo muito mais lá em cima pra tirar a bola na próxima área adversária. Hoje ela tá bem mais tranquila. Perigosa pro Fran aí. Que... E daí o Fran bater daí. É perigoso. Ele é complicado daí. Ele é embaçado, hein? Se alguma coisa se sentir, eu acho que vem aí. Acho que vai vir tiro direto, hein? Pelo jeito. Falei, vem direto do Fran. Tava ali bem o Muralha. Vamos ver aqui o que nós temos de comentário de vocês. Vamos por mais uma bela transmissão. Buena transmissão. Obrigado, Hugo Pulas. Desde Montevideo com o coração tricolor. Vamos, Ticos. Boa! Galera de Montevideo. Ai, caiu. Não, o troféu da Libertadores não tem nem como cair, porque aquilo lá... É, mas... Rapaz, aquilo lá tem o peso de um... Da mesa. Rapaz, né? Aquilo lá tem o peso de uma pilastra. Não tem como cair aquele troféu. Ele é muito pesado, realmente. As pessoas falam que o troféu da Libertadores ele é pesado. O da Libertadores de Power Chair é pesado também. Bom, eu nunca peguei o da Libertadores de verdade. Eu também não, mas igual, falaram que é. Olha a Lúcia, acabei de falar dela! Aperta o play! Nacional! Lúcia, falei que ela tava apagada, falei que eu sentia a falta dela, eu disse que eu sentia a falta da camisa 10, e na jogada trabalhada faz o segundo. Nacional passa à frente. Engraçado, tu falou sobre, tu falou duas coisas nessa partida que mudaram completamente, postura da Lúcia e que o Rangos Amotor não tinha sofrido gol. Pra você ver. É só informações, são apenas informações. Não posso fazer nada. Uma coisa que a gente não pode fazer é elogiar. Olha aí, o El Mago não gostou dessa marcação do Luiz Cláudio, que deu a lateral pro Nacional. Você viu o que eu te mandei no WhatsApp? Você viu? Primeira transmissão, já viu que... Na primeira, lembrando que Malemar tem seguidor no YouTube, tô traduzindo. As coisas estão acontecendo. Agora tá batendo 73. Divide os 228, tempo médio de transmissão 9 minutos para cada um que assiste em casa.
Vem tentando a subida. Aí a Margarita torcendo pro Rangers, falando que si se puede. Bola parada do... É sempre um... Sempre complicado pra quem defende quando é bola parada pro Nacional, ainda mais esse aí, o Fran. Tentativa de jogada mais trabalhada não deu muito certo. A Fran acendeu. O Fran e a Lúcia jogando muito. Lembrando que tem de se ficar sempre da marca da trave para trás. Isso. Sempre da marca da trave para trás. A jogadinha ensaiada, ó. Ó. Essa eu tô até vendo, ó. Essa eu tô vendo já. É, porém, a galera do Rangers também tava vendo. Foi só a gente. Eu tava vendo, mas o Cap também tava. O capitão também tava. Não à toa. Não à toa consegue aí desvencilhar e evitar o que pudesse ser o terceiro e promissor gol do Nacional. Tentativa de ataque. Agora quem vem é o Rangers a motor. Opa. Olha o Cap! É sempre perigosíssimo essas jogadas de El Mago e Cap. Agora a bola acaba saindo e vai ficar em reposição para o Nacional. Se você ainda não deixou o seu like na transmissão, por favor, deixe o seu like, deixe aquele joinha, não custa nada e ajuda muito aqui o trabalho da BFC. E o trabalho da Narra de Guerra, não à toa você está podendo assistir com riqueza de imagens em HD 720 na BFC Brasil. Ontem vocês puderam acompanhar a Narra de Guerra. Hoje é o encerramento da Libertadores, semifinais. Daqui a pouquinho teremos aí a disputa pelo quinto lugar. Pelo quinto lugar, pelo terceiro lugar e pela grande taça da Libertadores. Essa sexta edição da Libertadores de Power Chair Football aqui no Rio de Janeiro 2024.
Vem tentando subir pro ataque ali o El Mago. Já chegamos à casa de 10 minutos da segunda etapa. Claro que esse relógio é o relógio da Narradegueda, não tem obrigatoriedade de ser igual ao do árbitro. É mais para vocês terem uma noção de quanto já se passou. O primeiro tempo vai sempre do 0 ao 20, o segundo tempo do 20 ao 40. E agora é contra-golpe, vem o Nacional! Passa muito perto para delírio da torcida do Nacional ali, ó. A cada subida do Nacional, os familiares sempre vindo junto pro ataque. Estamos aqui no, numa cidade maravilhosa, no Rio de Janeiro, Arena Carioca 1. Pela primeira vez, o garoto do bairro Claudio Norcinti. Um homem, né? Porque 33 anos já não sou mais um garoto. Pra minha mãe sempre você, mas o rapaz do Claudio Norcinti, da Rua 2 do Claudio Norcinti, fazendo acontecer no esporte paralímpico, fazendo o que sabe de melhor, que é trazer emoção e trazer você que tá longe, você que muitas vezes tá aí na Argentina, você que tá no Uruguai, como parte desse lindo trabalho e trazer você o mais perto possível aqui da arena. Ali organizar calma, ainda não foi autorizada aí o El Cap. Quer, obviamente, quer acelerar o jogo, né? O Rengos a motor, não à toa. Tem que dar uma pergunta agora. Pergunte-me: o que é mais gostoso? Segundo colocado ou terceiro colocado? O que é melhor? O que você acha que você preferiria ganhar? Cara, na verdade, varia muito. Eu vou fazer essa pergunta pra você que tá em casa. Você que tá em casa, uma pergunta. O que pra você é mais, seria mais aceitável? O segundo lugar ou o terceiro lugar? Ah, é campeão. Não fiz a pergunta de campeão. Fiz a pergunta se é mais aceitável chegar na final, acabar não ganhando, mas ficar com o segundo lugar, ou não chegar à final e na disputa de terceiro lugar conseguir o bronze, no caso. Porque no caso, se você... Só um minutinho, vamos só ver esse ataque promissor do Rengos a motor. Uma bela jogada. Porém o Fran... Au! Teve um choque ali. Agora já para tudo. Arbitragem. A falta cometida em cima do Fran. Pode falar agora, desculpa, pode continuar seu pensamento aí, Matheus. Porque se você ganha em segundo lugar, você ganha a medalha. Só que você perdeu o último jogo. Quando você ganha terceiro, você ganha a partida. A emoção de eu ganhei, cara. Sim. A gente batalhou pra estar aqui. Segundo lugar, já tem alguns, né? Com uma mentalidade assim de eu sou um fracasso. Eu perdi. Boa. Sei não, acho que eu prefiro bronze, né? Ou prata, não sei. Vem tentando armar a jogada ensaiada ali o Fran. Bola dele com a Lúcia. Tentou inverter para o Marco, não deu muito certo. É apenas lateral, a posse fica. Lá na ala direita vem agora o Rengos a motor. Que busca o quanto antes chegar na meta, chegar ali no gol, na baliza do Tony. Porque vai perdendo por 2-1. Fez a primeira partida de 4-0 o Rengos a motor. Ganhou a segunda por 5-0 e agora vai perdendo. No momento que não podia perder, por enquanto, por 2-1. Quem vem pro ataque é o Nacional com a Lúcia. Ela contra o Cap. El Cap. Contra a Lúcia. Vem tentando achar um espacinho. Cap
desvencilhando ali a pelota, a bola para subir pro ataque. O Rengoza Motor não pode fechar ali a Lúcia. E é posse agora para a galera do Nacional. Perigosíssima essa jogada aí. Autorizado, vem o Fran. Será que vai mandar direto o Fran? Se posiciona ali o Marco para tentar ajudar a bola para Lúcia, passa por ela, atravessa toda a extensão lateral da quadra. Sempre sorridente a Lúcia. E a posse é pro... é... não? Substituição? Substituição? Vem Aranha para a quadra. No lugar de El Rey. Tenta sair rapidinho da quadra defensiva. O Rengoza Motor com o El Mago, marcado pela Lúcia. E é lateral, a posse fica com o Rengoza Motor ainda buscando a subida com 16 para 17 da segunda etapa. Olha lá, a Marcela mandou, vamos lá, Aranha! É... ainda se mantém com a posse, mesmo ali nas divididas, mesmo quando não tá tão fácil. Para os argentinos do Rengoza Motor, consegue sim ficar com ela. Opa, não, deu dividida. Até achei que, pelo que o Luiz Cláudio apontou, bola pro Rengoza Motor, mas não. A arbitragem deu como bola a ser disputada. Lúcia. Ela contra El Mago. Lúcia tentou o giro, El Mago melhor com ela. Sem muito aqui o que fazer. Briga ainda pela posse. Teve choque. Rolou toque, hein? Teve um toque ali. Porém, não foi faltoso. A posse vai continuar com o Rengoza Motor. Faltando no relógio da Narra de Guerra aqui 2 minutos. E agradecer, obviamente, a vocês que fazem acontecer a BFC, a PFC, FIFA, Dom Atacadista, PowerSoccerShop.com, Suderge, Secretaria de Esporte e Lazer, Governo do Estado do Rio de Janeiro, Ministério do Esporte e Governo Federal, Brasil, União e Reconstrução. Tudo que não aconteceu ontem está acontecendo nessa partida. Esses choques, esses... É. Vai, já vamos batendo aí 97. 90 e quantas pessoas? 97 pessoas ao vivo agora nessa segunda semifinal. Uma marca muito, mas muito grande aqui no YouTube da BFC. Se você puder, já se inscreva no canal da BFC. Ajuda muito para outros eventos que possam acontecer aqui no Brasil e também, por que não, na Argentina, no Uruguai, na Colômbia, no Chile. Então, dependemos de você, amigo, para poder fazer isso aqui acontecer da melhor forma possível. Você que está em casa, essa é a segunda semifinal. Daqui sai quem enfrenta o Huracán na disputa de terceiro lugar e quem vai enfrentar o Tigres de Pacheco na grande final das 4h20 da tarde. Daqui a pouquinho teremos uma pausa e voltaremos para a disputa do quinto lugar entre Rio de Janeiro e Novo Ser. Acaba saindo ali por completo a bola, é tiro de canto. Você, se puder, já nos siga também no Instagram, né?
no Instagram da Narra de Guerra. Sempre muito bem-vindo, todo o apoio de vocês. Tentativa na trave! Era o empate do Rengo Zamotor. Já batemos a casa de 40 gerais aqui na Narra de Guerra. Estamos, obviamente, pela arbitragem. O Rengo Zamotor buscando deixar tudo igual e levar para a prorrogação. Eita. Ainda tá valendo o Tony! Uma bela jogada ensaiada, o Tony consegue evitar o que pudesse ser o empate do time argentino. Ainda vem Rengo Zamotor, Tony de novo para fazer a defesa. Tira dali o Tony. Vem tentando acelerar. Lúcia. Teve ali um choque da Lúcia com o El Mago. Segura a bola na meia quadra. Está comprado o árbitro. Está irritada a torcida argentina. Um abraço, Alexis Pulas. No ataque ainda, a galera do Rengo Zamotor, bem o Fran. Fran que pra mim fez o gol mais bonito do campeonato, que foi o gol olímpico. Sai ali, por último ela toca no Fran. Vem tentando o ataque, enquanto ergue os braços para a festa uruguaia na arquibancada da Arena Carioca. 1 para o Rengo Zamotor, gol do Cap. 2 para o Nacional, gols de Fran e Lúcia. Para alegria dos uruguaios que vão repetir a final do ano passado contra o Tigres de Pacheco. Vamos para uma pequena pausa, voltaremos após esse mini almoço às 13h20. Deixa eu ver aqui como é que tá. Deixa eu ver aqui, eu já falo para vocês agora. Isso! Às 13h20 no horário de Brasília, daqui 40 minutinhos voltaremos para o jogo do quinto lugar entre Rio de Janeiro e Novo Ser. Muito obrigado a todos os parceiros envolvidos direto e indiretamente. Eu sou Maurício de Guerra, essa é a Narra de Guerra juntamente com a ABFC Brasil, na sua APFC Libertadores Power Chair Football 2024. Os maiores e os melhores para vocês.